acho que a diferença é a grade, é as regras, né, da cotovelada e do pisão, né? Vale cotovelada, não vale pisão, né? Eu acho que o octagon, né, a maneira de lutar, a maneira americana de prensar na grade, que os wrestlers americanos usam muito bem, né? A forma de julgar a luta, né, também é um pouco diferente, né, vista por juízes que são do boxe também, né, nos Estados Unidos, principalmente nos Estados Unidos, onde a maioria das lutas ocorre. Mas acho que o crescimento do esporte hoje em dia é maior, nós temos mais atletas disputando, né, e afunilando assim, o esporte. E isso faz bem para o esporte. Acho que hoje em dia a tendência que o esporte tomou se popularizou muito mais, entendeu? Então, vamos ver aí super atletas no futuro. Mas tivemos grandes batalhas na época do Pride, grandes lutas que não se repetirão, lutadores, né, que lutavam frente a frente, como o da Henderson, né? Você pode acompanhar uma luta que teve do da Henderson com o Shogun. É uma luta estilo Pride, né? Que você não vê tanto no UFC, mas é uma luta que acontecia sempre no Pride. O cara parar na frente do outro e trocar sem, com menos estratégia e mais coração, entendeu? Que é uma luta que é mais, hoje em dia, mais estratégia. Né? O cara derruba, né? Passa batendo ali em cima da guarda. Tem ótimas finalizações hoje em dia, mas o Pride é o Pride. Eu lutaria comigo, com certeza, se eu tivesse a oportunidade. Não falaria que foi uma fatalidade, né? Foi um momento que ele teve bom na luta, soube aproveitar e aproveitou isso muito bem. É um cara que tem o chão afiado, né? Mostrou isso fazendo aquela posição ali, né? E não perdeu a chance, uma oportunidade que ele teve. Eu por um momento achei que a luta estava ganha, que ele estava na frente, parei na posição ali onde fui sair com o americano com o corpo, né? Os americanos tinha duas opções. Ou ia usar a americana com o corpo no braço dele, ou ia sair pelas costas dele. Então, por exemplo, eu já fiz com o Bob Sapp, a vez que eu voltei, uma inversão. Eu parei meio que um pouquinho para decidir o que eu ia fazer, e aquela minha parada foi fatal. Ele pegou o time daquela posição e realmente soube usar muito bem. E acabou com a finalização, que eu tentei resistir, e terminou quebrou meu braço. Para você que é não é o principal, porque todos os atletas são principais, né? Mas o Anderson Silva é um grande orgulho da Tinogueira, a gente poder ter até ajudado, e ele nos ajudado, né? Entendeu? Porque o Anderson é uma época da vida dele, eu pude ajudar ele a voltar aos treinamentos, né? Em uma época da minha vida também, onde eu saí do Pride, ele que foi o cara que me levou para o UFC, entendeu? Todo esse movimento assim também comigo, quando o Pride estava, né, terminando ali. Então, o cara aqui, né, eu ajudei ele e ele me ajudou. Eu ajudei ele na parte de chão, né, e ele me ajudou na parte de trocação, de Muay Thai, de boxe. Então, é uma troca realmente, né. E graças a Deus isso aconteceu, né, desde o ano 2002. Foi antecedendo a luta do Rogério contra o Sakuraba, no Réveillon em 2002. E o Anderson, né, tava saindo da shootbox, ele deu aula de jiu-jitsu, ele tinha uma excelente turma com 80 alunos, era faixa marrom, né, na academia do meu primo. O professor Silva, né, comentou com meu primo que não gostaria mais de lutar, e pô, eu via nele o campeão mundial. E eu peguei um voo daqui, falei, pô, vou em Curitiba, que esse cara não pode parar de lutar, é uma grande estrela, futuro campeão mundial, acreditei o tempo inteiro. Fui a Curitiba, convidei ele a voltar a lutar novamente. O evento, ele estava parado, o evento que a gente fez na Bahia, que ele fez o primeiro evento na Bahia, ganhou a luta rapidamente. Eu falei, pô, Anderson, me dá uma chance de 3 lutas e a gente vai conseguir te colocar nos tops da categoria para ser campeão mundial. Consegui uma luta para ele na Coreia, consegui uma luta para ele no Japão, consegui uma luta para ele no K-Range, um amigo meu, e depois ele ganhar várias lutas com o K-Range, a gente levou ele ao Jair, e consegui colocar ele no UFC. Fechou um excelente contrato com o UFC, e a segunda luta ele já estava disputando o cinturão, né? A primeira pegou o cara que ganhou a casa lá do UFC, e tirou para nada, né? E aí já deram a disputa do cinturão para ele, e ele ficou Rich Franklin, ele foi campeão mundial, e foi um grande causador desse movimento,
MMA ultimamente no Brasil, da popularização do esporte brasileiro. Porque o Brasil torce pelo MMA, o Brasil é, né, é a paixão nacional, porque o brasileiro representa muito bem. O Ganho Anderson Silva foi o grande responsável pelo esse movimento do UFC no Brasil, sendo o maior ídolo do esporte, né, invicto, o maior ídolo da Depois de Cinturões, uma pessoa incrível, né, ajuda todo mundo, um cara super bem, super querido na equipe, né, e foi um cara que ultimamente, nos últimos anos, fez esse movimento para o brasileiro amar o UFC, para o UFC se tornar, ajudando o UFC a popularizar excelentes nocautes e vitórias. Com certeza foi o maior lutador do UFC de todos os tempos. É, o Fedor é um cara que fez excelentes lutas, para mim um dos grandes nomes, né, um dos maiores do peso pesado, né, por grande invicto vários anos do Pride, né? Se ele lutar no UFC, com certeza, na minha categoria, gostaria de estar com ele. Gosto de lutar com os melhores. Foi um grande desafio na minha vida, porque estrategicamente ele melhorou duas vezes, né? A gente fez três lutas, eu considero que a minha segunda luta com ele, né, foi bem, bem dura para ele, eu iria ganhar, mas eu acredito que sim. E aí deram não contas. E na minha terceira luta com ele, estrategicamente muito bem, ele conseguiu ganhar. Cara, eu gosto do Sul, né? Eu às vezes assisto um pouco de vôlei, né? Automobilismo eu parei um pouco de acompanhar, e futebol eu assisto bem de vez em quando. Pratico kitesurf, que pra mim é o segundo esporte que eu gosto mais. Adrenalina 100% e tô bem viciado, chego a fazer duas vezes por semana atrás, acho excelente, a velocidade, os saltos, as manobras, o jeito de você lidar com a pipa, né, com o vento, acho isso bem legal, a percepção que você tem onde o vento está, né, a quantidade de aparelhos que você usa, então acho que isso, além de me tirar um pouco de todos os ambientes, do meu estresse, às vezes eu fico com porra 25 minutos no meio do mar ali à deriva, esperando o bote passar, você fica sozinho, então realmente é uma coisa que eu aconselho para todo mundo, o kite é um excelente esporte. Um grande abraço para a galera da TV Nocaute, né? Acabei de fazer uma ótima, excelente entrevista e realmente para mim é um prazer estar com pessoas que realmente entendem o esporte.